E olha eu aqui de novo com Elden Ring, rapaziada. E hoje, pra falar sobre quests, sim, quests. Afinal, jogos da From Software não te falam nada e nem te dão ponto ou qualquer outra coisa, além de diálogo pra fazer as quests. Então, guias são muito essenciais. Eu acho que vai ter o vídeo das Pedras Sombras ainda, mas eu resolvi fazer esse aqui por pura conveniência. E hoje a gente vai fazer uma das quests do jogo, que é a da Reyna, a bruxinha que te dá o sino de summons lá no começo de jogo. Essa é uma quest relativamente longa, porém não é difícil, e vai te dar altas recompensas, principalmente se você for mago. Inclusive desbloquear o melhor final do jogo, que é o final das estrelas, né, da Era das Estrelas, e eu só vou pedir logo o like e a sua inscrição no canal, como já é de praxe. E também ativa o sininho para não perder nenhuma notificação. Eu sou o Gabriel, esse é o seu Cantinho Exploit, e bora lá! Começando pelos requisitos para fazer todos os passos da quest, tudo que você precisa é derrotar o General Radahn, que é um dos boss principais, ele fica lá em Caelid, e também a Renala, lá na Academia de Raya Lucaria. Com isso aqui você já consegue começar e terminar a quest sem precisar matar mais nada, tirando os bosses da própria quest, né? E é claro, você também precisa falar com a Reyna no começo do jogo e pegar o Summon. Depois, segue pra esse ponto aqui do mapa. Aqui é um castelo onde tem a Torre das Três Irmãs. Inclusive, esse aqui é o lugar onde você pega a espadinha laser OP. Quer dizer, OP não, né? Agora não mais. Tadinha, tomou tanto nerf que a Irelia ficou com dó. E bem, ao passar pelo castelo, você vai chegar num boss, que é o Espírito da Loreta. E ao derrotá-la, além de pegar uma magia da hora, você vai ganhar acesso às três torres daqui, as Torres das Três Irmãs. E bem, a Torre de Selúvis e a Torre de Reyna vão estar seladas com magia. Então a única coisa que você pode fazer é ir pra Torre de Rain, que é a do meio. Chegando lá, você sobe ela até encontrar a bruxinha. Lembrando que pra ela aparecer, o Radahn tem que ter sido derrotado. Caso contrário, você não vai conseguir ver ela aqui. Falando com ela, ela vai te contar que Reyna, na realidade, é um nome falso. Na verdade, ela se chama Rain. Puta identidade secreta, hein? Dá pra supor nada com esse nome falso aqui. E vai te pedir pra você virar um dos servos dela. Você aceita, obviamente. E aí ela vai te falar sobre a queda da estrela que aconteceu quando tu matou Radahn. E vai falar pra você dar um oi pra galera lá embaixo da torre. E bem, voltando o caminho, você encontra com a projeção do Id, este ser maravilhoso, e com o Selúvis, que é o típico NPC que ninguém vai com a cara dele. Desconfie desse filho da puta aqui. Senta na graça e passa o tempo, se não tiver conseguido dar fast travel, né? E o nosso objetivo agora é ir lá pra Nokron, o mapa secreto que abre depois de derrotar o Radahn. Lá dentro, seu objetivo é chegar no centro da cidade, nessa graça aqui, e seguindo reto a partir daqui, você abre um túmulo que contém uma arma lendária e um lírio do Vale Fantasma Grande. Inclusive, isso aqui é um item pra eu passar uma lendária pra mais 10, já é uma puta recompensa por você ter só seguido a quest. Volta lá pra torre pra falar com a Rain, ela vai te agradecer e te dar uma estátua invertida. Essa estátua que serve exclusivamente para ser colocada dentro do Salão de Estudos Carianos nesse ponto aqui em Liurna. Chegando lá, você coloca a estátua no altar, padrão, que o lugar vai virar de cabeça pra baixo. Agora sim, você pode literalmente quebrar as leis da física e descer pra cima até chegar no topo da torre. Chegando lá e abrindo a porta, você vai ser jogado numa ponte com um nobre de pele divina no meio. Ignora ele, até porque ele não vale o esforço, e sobe a torre pra pegar uma runa especial, a Marca da Morte. Na verdade, isso aqui é um pedaço de runa só. Após isso, quando você voltar pra falar com a Rain, ela vai ter desaparecido. Porém, agora, a Torre de Reyna vai estar com o selo quebrado. Inclusive, a Torre de Selúvis já vai estar com o selo quebrado também, desde o momento em que você conversa e entra pro pacto dela pela primeira vez. E bem, mas vai lá pra Torre de Reyna e sobe na torre, que lá em cima vai ter um teleporte. E te joga lá no Rio Ansel, lugar das formigonas gigantes. Eu não consigo olhar pra isso sem ficar com agonia, cara. Meu Deus do céu. Logo onde você spawna vai ter uma bonequinha da Rain que você pode pegar. E daqui você segue o caminho até chegar na cidade de Noxtella. E aí você senta na graça, ou na fogueira. Eu vou falar fogueira, mano, foda-se. Após pegar a boneca, você vai ver que tem uma opção de conversar com ela quando você sentar na fogueira. Na primeira vez nada acontece, porém se você sair da graça, sentar de novo e tentar pela segunda vez, a boneca vai falar contigo. Se não funcionar, passa o tempo, né, passa um dia inteiro no jogo, sentado na fogueira, que ela vai desbloquear o diálogo. Aí você levanta e senta de novo. Inclusive, puta diálogo estranho esse. Putz, bonequinha, eu queria que você me dissesse o que fazer agora. Já que você insiste... Eita porra, a boneca fala! Ali
Além do mais, eu não sabia que você tinha o costume de falar com bonecas. Você é estranho. Estranho? Eu? E por acaso uma boneca responder é super normal? Isso não importa. Agora que você descobriu meu disfarce, eu preciso que você faça algo pra mim. E eu não vou aceitar desobediência. Não vai aceitar desobediência. Olha aqui, tu me respeita. Tu tem noção de que eu posso simplesmente te pegar e te dar uma bica num lago de lava de uma certa mansão aí? Nossa, que isso? Você parecia tão animado ontem à noite. Pera, como assim? É, eu vi tudo que você fez. Eu tava no seu inventário, lembra? Inclusive, é um tanto estranho esses seus feitiços. Tá bom, já entendi. Eu faço o que você quiser. Em troca, você só age como uma boneca normal, beleza? Fechado, vai matar um fantasma pra mim ali. Ok. Diálogo 100% canônico. Após isso, você vai direto e reto pelo caminho do vídeo até chegar num elevador que te manda pra uma área diferentona. E aqui seu objetivo é derrotar um fantasma vermelho. Ao derrotar ele, a boneca vai agradecer e te dizer adeus, mas não antes de te dar uma chave um tanto estranha. Enfim, segue o caminho do vídeo até outro elevador, que vai te jogar numa área com um lagão gigante de podridão escarlate. Aqui você dá uma de som foda e passa pelo lago sendo contaminado sem se importar com amanhã, até essa graça aqui. Chegando lá, você segue o caminho do vídeo de novo, até chegar em um sarcófago que você pode entrar. Mano, na moral, qual que é da From Software, sério? Quem que em sã consciência encontraria um caixão na beirada do precipício numa cachoeira de doença e pensaria? Que convidativo, acho que eu vou entrar no caixão de pedra na boca do precipício, fechar ele e tirar uma soneca lá dentro, tipo... Enfim, você vai aparecer em um lugar bastante estranho e ao andar um pouquinho vai ter um boss que é essa coisa aqui que eu não consigo identificar. Filho natural da escuridão. Meu Deus, eu tenho pena da escuridão por ter tido um filho desse aí. Ao derrotar ele, você pega a graça e aí tu vai perceber que tem um selo impedindo você de prosseguir. Pra quebrar esse selo é bem simples, você vai até a academia de Raya Lucaria, lá na biblioteca onde você enfrentou a Renala, e lá no cantinho tem um baú, que você só consegue abrir com essa chave que a boneca te deu, lembra? Abrindo ele, tem um anel, e ao pegar ele, o selo é quebrado lá onde você enfrentou o filhote de Cruz Credo. Volta lá e agora segue o caminho desbloqueado até chegar no Altar do Luar. Isso aqui é um mapa secreto e aqui você segue o caminho padrão até ser surpreendido pelo mesmo dragão das Torres das Três Irmãs. Inclusive, se você tentou matar ele e ele desapareceu, é porque ele vai aparecer aqui nesse ponto. Você mata ele e depois você segue até a construção principal logo na sua frente e vai caindo no buraco, seguindo um túnel até dar de cara com a Rainy sentada numa árvore. Você interage com ela, enfia o anel no dedo dela e GG, ela vai sumir, a versão maguinha dela vai aparecer, e depois de tudo ela vai te dar a espada da lua escura, ou da lua trevosa, eu não sei qual que é a tradução disso aqui, que no caso é a clássica Moonlight Greatsword dos jogos da From Software. É muito bom fazer essa quest caso esteja de mago, porque além dessa espada, que é de mago, aqui no Altar Sul também tem uma das magias lendárias do jogo, que é a Lua de Rainy. Inclusive essa magia dá um puto do nan. Eu recomendo você usar caso você seja mago, apesar dela ter um custo de quase 70 pontos de inteligência, né? Ela é forte pra caramba. Mas enfim, essa aqui foi a quest da Rainy. Se gostou, dá like, compartilha e se inscreve no canal. Valeu, falou e fui!